Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos aqui presentes nesta Basílica da Santíssima Trindade e todos vós que acompanhais a transmissão desta celebração, celebramos hoje a memória da Virgem Maria na Epifania do Senhor. Estamos ainda a celebrar o tempo festivo do Natal. E é neste contexto deste tempo festivo do Natal que somos convidados a contemplar a Virgem Santa Maria na manifestação do Salvador. No início desta celebração quero saudar de forma muito especial as irmãs missionárias do Espírito Santo e do Coração Imaculado de Maria, que hoje celebram o encerramento do ano jubilar do primeiro centenário da fundação da congregação. E por isso, nesta nossa celebração, vamos com elas dar graças a Deus pelo dom que elas são para a Igreja, mas vamos também pedir a ajuda de Deus para elas, para que Deus continue a acompanhar o seu caminho, os seus passos, na fidelidade ao carisma fundador.
Hoje é também o dia em que os voluntários do Santuário fazem o seu compromisso. E por isso vamos também, nesta celebração, rezar por todos os voluntários que prestam diariamente serviço neste Santuário de Fátima, pedir para eles a ajuda de Deus, pedir a bênção do Senhor para este serviço que generosamente em cada dia aqui prestam. Preparemos-nos então para a celebração desta Eucaristia e façamo-lo começando por reconhecer humildemente a nossa condição de pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Oremos. Deus eterno e omnipotente, que pela Santíssima Virgem manifestastes ao mundo o vosso Filho como glória de Israel e luz das nações, concedei-nos que, seguindo os conselhos e o exemplo de Maria, fortaleçamos a nossa fé em Cristo e o reconheçamos como o único mediador e salvador de todos os homens. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Isaías. Levanta-te e resplandece, Jerusalém, porque chegou a tua luz e brilha sobre ti a glória do Senhor. Vê como a noite cobre a terra e a escuridão os povos. Mas sobre ti levanta-se o Senhor e a sua glória te ilumina. As nações caminharão à tua luz e os reis ao esplendor da tua aurora. Olha ao redor e vê. Todos se reúnem e vêm ao teu encontro. Os teus filhos vão chegar de longe e as tuas filhas são trazidas nos braços. Quando vires, ficarás radiante. Palpitará e deleitar-se-á o teu coração, pois a ti afluirão os tesouros do mar. A ti virão ter as riquezas das nações. Invadir-te-á uma multidão de camelos, de dromedários, de Madiã e Efá. Virão todos os Sabá, trazendo ouro e incenso e proclamando as glórias do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Amém.
Deus, Senhor, todos os povos, todos os povos da terra. Concedei ao Rei o poder de julgar e a vossa justiça ao Filho do Rei. Ele governará o vosso povo com justiça e os vossos pobres com equidade. Florescerá a justiça nos seus dias e uma grande paz até ao fim dos tempos. Ele dominará de um ao outro mar, do grande rio até aos confins da terra. De Tarsis e das ilhas virão com presentes. Os reis da Arábia e de Sabá trarão suas ofertas. Prostrar-se-ão diante dele todos os reis. Todos os povos o hão de servir. Socorrerá o pobre que pede auxílio e o miserável que não tem amparo. Terá compaixão dos fracos e dos pobres e defenderá a vida dos oprimidos.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Tinha Jesus nascido em Belém da Judeia, nos dias do rei Herodes, quando chegaram a Jerusalém uns magos vindos do Oriente. Onde está, perguntaram eles, o rei dos judeus que acaba de nascer? Nós vimos a sua estrela no Oriente e viemos adorá-lo. Ao ouvir tal notícia, o rei Herodes ficou perturbado e com ele toda a cidade de Jerusalém. Reuniu todos os príncipes dos sacerdotes e os escribas do povo e perguntou-lhes onde devia nascer o Messias. Eles responderam: em Belém da Judeia, porque assim está escrito pelo profeta. Tu, Belém, terra de Judá, não és de modo nenhum a menor entre as principais cidades de Judá, pois de ti sairá um chefe que será o pastor de Israel, meu povo. Então Herodes mandou chamar secretamente os magos e pediu-lhes informações precisas sobre o tempo em que lhes tinha aparecido a estrela. Depois enviou-os a Belém e disse-lhes: ide informar-vos cuidadosamente acerca do menino, e quando o encontrardes, avisai-me, para que também eu vá adorá-lo. Ouvido o rei, puseram-se a caminho. E eis que a estrela que tinham visto no Oriente seguia à sua frente e parou sobre o lugar onde estava o menino. Ao ver a estrela, sentiram grande alegria. Entraram na casa, viram o menino com Maria, sua mãe, e prostrando-se diante dele, adoraram-no. Depois, abrindo os seus tesouros, ofereceram-lhe presentes: ouro, incenso e mirra. E avisados em sonhos, para não voltarem à presença de Herodes, regressaram à sua terra por outro caminho. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros irmãos e irmãs, celebramos hoje Nossa Senhora na manifestação do Senhor, na Epifania do Senhor. Estamos ainda, como recordava no início, a celebrar o tempo festivo do Natal. E depois de termos celebrado no passado domingo a solenidade da Epifania do Senhor, hoje somos convidados a contemplar Maria como a verdadeira Mãe do Rei, que apresenta a adoração dos magos o Redentor de todas as gentes. O Evangelho agora proclamado, o mesmo da solenidade da Epifania, punha diante dos nossos olhos a experiência de fé e o caminho de fé dos magos, estas figuras misteriosas de quem tão pouco sabemos. É verdade que sabemos muito pouco acerca deles, mas sabemos o fundamental. Isto é, sabemos que vinham do Oriente, que se puseram a caminho porque perceberam os sinais de Deus numa estrela. Estava difundida na época a crença de que uma estrela haveria de assinalar o nascimento do Messias. E os magos, que esperavam a manifestação do Salvador enviado por Deus, souberam ler os seus sinais. E por isso puseram-se a caminho. Tinham já o desejo
do encontro com o Salvador e por isso estavam atentos. E uma vez visto o sinal de Deus, saíram do comodismo da sua situação e procuraram. Puseram-se efetivamente a caminho. E por isso encontraram Jesus, esse Jesus a quem procuravam, e adoraram-no. Com os magos, nós aprendemos, antes de mais, a estar atentos aos sinais de Deus. Estas figuras, de quem tão pouco sabemos, dizem-nos, de facto, também para nós o fundamental, que é preciso estarmos atentos aos sinais de Deus, que é importante procurarmos, desejarmos este encontro com Cristo para o adorar, reconhecendo o seu lugar na nossa vida. Sem isso, o caminho de fé nem sequer tem início. Se não há este desejo, se não há esta atenção aos sinais de Deus, o caminho de fé nem sequer tem início, nem sequer começa. O Evangelho revela-nos que Deus continua a falar-nos, a enviar-nos os seus sinais. O Evangelho assegura-nos que Deus nos fala através dos acontecimentos que nos cercam, dos acontecimentos da nossa vida. Que Deus não deixa ainda hoje de nos enviar estrelas para nos guiarem. A questão é se nós estamos atentos a esses sinais, se os sabemos ler, se os queremos seguir. A primeira atitude que nos é pedida é esta atenção aos sinais de Deus. E só está atento aos sinais de Deus quem deseja Deus, quem o procura, quem deseja este encontro com Cristo capaz de transformar a vida e de lhe dar sentido pleno. E é muitas vezes aqui que se dá a primeira falha. Não desejamos suficientemente Deus. E por isso, os magos dizem-nos que é fundamental cultivarmos esta vontade de Deus, de estar com Ele, de o encontrarmos, de lhe dar espaço na nossa vida. E é interessante que esse seja um dos desafios centrais da mensagem de Fátima: dar lugar a Deus na nossa vida, dar-lhe espaço, dar-lhe tempo. Com os magos aprendemos, por outro lado, a interpretar os sinais de Deus e os acontecimentos que nos cercam à luz da sua palavra. É verdade que os magos vieram guiados por uma estrela, dizia-nos o Evangelho. Mas é também verdade que o Evangelho diz que isto não chegou. E que por isso eles próprios perguntam, procuram Jesus. Foi preciso interpretar o sentido dessa estrela à luz das Escrituras para que eles pudessem encontrar Jesus Cristo em Belém. E, de facto, a familiaridade com a Palavra de Deus, a escuta atenta da Palavra de Deus nas nossas celebrações, mas também a meditação e a oração pessoal da Bíblia, são caminho imprescindível para este encontro com Jesus Cristo. Não há outra forma. É preciso passar por aqui. Por fim, os magos ensinam-nos também que o encontro com Cristo nos transforma em anunciadores. Dá atenção aos sinais de Deus, do encontro com Cristo nas nossas vidas, brota a necessidade de o anunciar, de o dar a conhecer, de o levar a outros, de o testemunhar presente na nossa vida. É desse dinamismo da vida de fé que nos fala também o tema deste ano pastoral aqui no Santuário de Fátima. Levanta-te, és testemunha do que viste. Quem faz a experiência do encontro com Jesus Cristo não pode deixar de o anunciar, de o testemunhar através de atitudes, comportamentos e opções. Maria é para nós a estrela que nos guia até Jesus, que nos conduz ao encontro com Ele e que nos desafia a testemunhá-lo. Ao celebrarmos
a Virgem Santa Maria, na Epifania do Senhor, descobrimos nela essa estrela que Deus nos envia para nos guiar hoje ao encontro de Jesus Cristo. O Papa São João Paulo II dizia: Maria é a estrela da manhã que precede a aurora do sol de justiça, Cristo nosso Senhor. Ainda antes que Jesus falasse de si da sua missão, Maria já tinha falado dele àqueles que vinham visitar o menino. Maria é como a estrela de Belém, que mostra onde se encontra o Filho de Deus. Maria, como a estrela de Belém, conduz todos a Cristo. Palavras do Papa São João Paulo II. De facto, Nossa Senhora é essa estrela que Deus nos envia para nos guiar hoje ao encontro de Jesus. E aqui em Fátima, com a sua mensagem, ela revela-se precisamente como essa estrela que nos conduz a Jesus Cristo. Mas também os santos pastorinhos são candeias que Deus acendeu para guiar os nossos passos até Jesus Cristo. Caros irmãos e irmãs, por intercessão de Maria, a estrela de Belém, que nos guia a Jesus Cristo, por intercessão dos santos Francisco e Jacinta, candeias que Deus acendeu, peçamos ao Senhor Jesus a graça de percebermos os seus sinais e de os seguirmos. Peçamos-lhe a coragem para lhe darmos o lugar central na nossa vida e peçamos-lhe a força para o testemunhar e anunciar. Caros irmãos e irmãs, dizia-vos no início que hoje temos presentes connosco os voluntários do Santuário de Fátima, voluntários que diariamente aqui prestam o seu serviço. Por isso vamos acompanhar os voluntários do Santuário nesta oração de compromisso. Caríssimos voluntários que aqui estáis ao serviço de Deus e, consequentemente, ao serviço de Nossa Senhora e dos seus peregrinos, ser voluntário no Santuário de Fátima é, antes de mais, dispor-se a acolher o sinal de Deus que é Maria e a mensagem que ela aqui nos veio trazer. Em Fátima, ela manifesta-se como a estrela que nos guia até Jesus, que nos convida a adorá-lo e que nos desafia a testemunhá-lo na nossa vida. Procurai conhecer a sua mensagem e vivê-la, para a poderdes transmitir no serviço que generosamente prestais. Juntos, rezemos a oração de compromisso. Nossa Senhora de Fátima, rosto da ternura maternal de Deus, voz da sua misericórdia, olhar que comunica a sua paz, Mãe dos pobres, Mãe dos povos, aos pastorinhos perguntaste se queriam oferecer-se a Deus voluntariamente para cumprirem em si mesmos a própria entrega de teu Filho. Ó Senhora dos peregrinos, como voluntários do Santuário de Fátima, inspirados na entrega dos santos pastorinhos, queremos servir as multidões dos teus filhos. Senhora dos pequeninos, queremos, adoramos, esperamos e amamos, e pela entrega, a intercessão e o sacrifício que reparam, sim, queremos participar na redenção da história. Queremos ser corpo do teu regaço, voluntariamente, no Santuário de Fátima. Amém.
como pastor da igreja se proclama, ao serviço dos homens todo vosso. Também, excelsa Mãe, vos pertencemos, um povo todo vosso que vos canta. Totus tuus, Maria. Totus tuus, Maria. Mater Christi, Mater Ecclesiae. Totus tuus, Maria. Irmãs e irmãos, elevemos as nossas orações a Deus Pai Todo-Poderoso e, por intercessão da gloriosa Virgem Maria, invoquemos a Divina Misericórdia cantando. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que a Igreja, esposa de Cristo, acolha como a Virgem Maria a palavra da salvação e pelo batismo dê à luz novos filhos, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que a Rainha da Paz e Mãe da Igreja inspire o sentido da justiça aos governantes, a fim de trabalharem pelo bem de todos os povos, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que os discípulos de Cristo no mundo inteiro cheguem à unidade da fé e da caridade e imitem o coração da Mãe de Deus, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que todos os que choram e estão tristes sintam a proteção e a presença da Mãe de Misericórdia nas suas aflições e ansiedades, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Pelas irmãs missionárias do Espírito Santo e do Coração Imaculado de Maria, que hoje encerram o seu jubileu, para que, fiéis ao carisma que receberam e sob a proteção da Senhora do Coração Imaculado, anunciem o Evangelho a todos os povos, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Por todos os voluntários do Santuário de Fátima, para que, à semelhança de Maria, estejam sempre disponíveis para servir com alegria e, como os santos pastorinhos, sejam testemunhas corajosas da mensagem, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que os fiéis desta comunidade sintam a ajuda poderosa da Mãe de Jesus quando chegar o seu último combate, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Senhor nosso Deus, mostrai a vossa misericórdia aos filhos que vos amam e suplicam e que humildemente entregam as suas preces nas mãos da Virgem Mãe de Nazaré. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, com o poder do Espírito Santo, estes dons que alegremente vos apresentamos na comemoração de Santa Maria, a fim de que se convertam para nós no corpo e sangue de Cristo, que, tendo nascido da Virgem Imaculada, manifestou a vossa glória e consagrou toda a sua vida à salvação dos homens. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Por meio da Virgem Santa Maria, atraís à fé do Evangelho todas as famílias dos povos. Os pastores de Belém, primícias da Igreja em Israel, envolvidos pelo esplendor da vossa luz e advertidos pelas vozes dos anjos, reconhecem a Cristo Salvador. Também os magos, pioneiros da Igreja entre os gentios, impelidos pela vossa graça e guiados pela estrela, entram na humilde casa e, encontrando o menino com Maria, sua mãe, adoram-no como Deus, proclamam-no como Rei e recebem-no como Redentor. Por ele, com a multidão dos anjos, que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão. E dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco e Santa Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador.
Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, é nosso Deus, que entreis em meu reino, mas dizem a palavra do Senhor. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Por vós, o Espírito.
escutou os clamores dos ovados, sois a serva do Pai. Exultai, ó Virgem Maria, vós que nos trouxestes o pão da vida. Oremos. Os santos mistérios que recebemos, Senhor nosso Deus, nos manifestem sempre a vossa misericórdia, para que sejamos salvos pelo nascimento do vosso Filho, nós que celebramos fielmente a memória da sua Mãe. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Como habitualmente aos sábados, o Presidente vai agora fazer a bênção das crianças presentes nesta missa. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que manifestastes o vosso grande amor pelas crianças, as abraçastes, as abençoastes, impondo-lhes as mãos, e nos ensinastes que quem recebe a vós recebe, dignai-vos derramar a vossa bênção sobre as crianças aqui presentes. E por intercessão dos santos Francisco e Jacinta Marto, a quem Maria, vossa mãe, se manifestou neste lugar, guardai-as com a vossa contínua proteção e livrai-as das enfermidades do corpo e da alma, para que possam crescer plenamente em idade e graça como vós, se sintam amadas, aprendam a amar e comuniquem ao mundo a alegria. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Algumas informações para esta semana. No próximo dia 12 de janeiro, quarta-feira, iniciamos a peregrinação mensal com a oração do Rosário às 21h30 na Capelinha das Aparições, seguido da Procissão das Velas. No dia 13, quinta-feira, peregrinação mensal com a oração do Rosário às 10 horas na Capelinha das Aparições, seguido da missa aqui na Basílica da Santíssima Trindade às 11 horas. Tendo em conta a situação pandémica, o primeiro encontro na Basílica deste ano pastoral, previsto para o domingo 16 de janeiro, fica adiado para o dia 6 de março. Diariamente às 21h30, na Capelinha das Aparições, faz-se a oração do Rosário, aos sábados com a Procissão das Velas. Aos domingos, a missa das 15 horas, aqui na Basílica da Santíssima Trindade, tem interpretação em língua gestual portuguesa. Recordo que a saída da igreja deve ser feita com as devidas distâncias uns dos outros, respeitando a sinalética e as indicações dos acolhedores. E também estão sacos onde podemos deixar as nossas ofertas que se destinam aos apoios sociais e caritativos que este santuário assegura. Com a bênção final, o Presidente faz também a bênção dos objetos religiosos. Caros irmãos e irmãs, uma palavra final, antes de mais, às irmãs missionárias do Espírito Santo e do Coração Imaculado de Maria, que encerram o seu jubileu do primeiro centenário, não só as felicitações, mas os votos de um frutuoso apostolado, aos voluntários do Santuário de Fátima, que hoje fizeram, nesta celebração, o seu compromisso, o reconhecimento agradecido por aquilo que é o vosso contributo permanente e diário neste santuário, e a certeza de que Nossa Senhora não deixará de vos acompanhar e recompensar nesta vossa generosidade. E a todos vós, o desafio a deixar-nos interpelar pelo exemplo dos magos e pelo exemplo de Nossa Senhora nesta procura constante do Senhor, nesta atenção aos seus sinais e neste desejo de o anunciar. Desejo a todos vós um santo dia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.
de paz.